Gente, nós estamos em Praia Grande para a inauguração do Complexo Central Funerário e Velatório da USAM. Eu fiquei impressionado com a estrutura. Estou ao lado do Thiago Leal e Janaína Rodrigues Leal, que são diretores da USAM, dessa empresa que irá completar 50 anos e é de suma importância para toda a família. Eu tenho o Plano USAM e recomendo, aliás, as pessoas me perguntam e acabam fazendo adesão ao Plano USAM porque é muito importante, né? As pessoas deixam para cima da hora, não se preparam para esse momento que todo mundo, infelizmente, vai passar, mas a USAM está presente, companheiro. E olha, eu estou impressionado com essa estrutura. Thiago, parabéns. Janaína, parabéns. Impressionado, uma área de 3 mil metros quadrados aqui ao lado do cemitério municipal, mas com essa estrutura que a gente não conhece, nunca vi nada igual. Não, João, é um equipamento hoje que não tem algo parecido, né? A gente tem outros equipamentos municipais, né? Velórios municipais, de outras empresas privadas também, mas algo que acolhe dessa maneira é algo surpreendente para nós, né? E eu acredito que o associado também vai ser algo muito bacana, um benefício muito grande para eles. Exatamente. Eu queria que você apresentasse a estrutura. Como eu falei, nós estamos numa área de 3 mil metros quadrados, que tem um estacionamento abundante, né? E a estrutura, quantas salas, como vai funcionar? A grande mudança está no atendimento, né? Então a gente tem 3 salas de atendimento privativo, em toda climatizada, então o atendimento todo individualizado, respeitando a esse momento que a pessoa está passando. E além disso, do atendimento, tem as salas de velório, né? A gente é composto com 6 salas de velório, 4 salas com padrões nobres e 2 salas com padrão superior. Essas 2 salas, elas são um dos grandes diferenciais aqui do complexo. A gente teve uma grande preocupação com a questão da família mais próxima da pessoa que está sendo velada, né? Então, muitas pessoas vêm homenagear, mas a gente queria que os familiares mais próximos tivessem esse conforto, né? E o público de Praia Grande vem crescendo e, com certeza, esperava um serviço como esse. Aliás, se surpreendeu com um serviço dessa qualidade. Com certeza. Eu acho que a Praia Grande sai na frente nesse sentido, né? De tornar o atendimento funerário do município de forma muito preocupada com os munícipes, porque realmente é um momento muito difícil, né? E a gente tem que ter muito cuidado com isso. Então a gente tem a nossa maior preocupação na USAM é isso, é fazer com que as pessoas nesse momento tão difícil não fique tão pesado, né? O ambiente fique mais leve, o ambiente fique mais confortável. E esse complexo tem esse objetivo. Verdade, já era dessa forma e com essa estrutura aqui em Praia Grande ficou muito melhor. Melhor ainda, né? O que a gente não imaginava, vocês conseguiram realizar aqui. Janaína, o jardim, ou seja, tem plantas, tem um lounge aqui que vai funcionar um café também para as pessoas que vierem ao velório, quando saem para conversar, porque você acaba também reencontrando pessoas da família, amigos de muito tempo. Esse espaço ficou muito bonito. Isso, ficou muito agradável aqui fora. É um espaço aberto para a pessoa sair um pouco, conversar, reencontrar, que a gente acaba reencontrando as pessoas. Está disponível para atender o associado e a todas as pessoas que estiverem visitando o complexo. Exatamente, fantástico. E hoje também está sendo lançado mais um serviço da USAM, que é o Celebration, né? Todo um serviço funerário diferenciado também. Aliás, nós não falamos da sala ecumênica. Fiquei impressionado, o conforto, as poltronas, a estrutura. E ali tem uma tela, né, de LED, um televisor que você pode homenagear a pessoa que se foi. Isso, é verdade. Quando a gente fala do espaço ecumênico, a gente tem uma preocupação na parte cerimonial. Então a sala ecumênica, ela tem o principal objetivo dela de, no momento exato, né, na organização, alguém prestar uma homenagem, um grupo prestar uma homenagem. Existe um púlpito onde as pessoas podem falar, tem a televisão onde pode ser passado vídeos, com música. A gente teve toda essa preocupação da parte cerimonial. Exatamente. E normalmente as pessoas familiares querem homenagear a pessoa que se foi. Enfim, olha, mais uma vez impressionado com toda essa estrutura. São 3 mil metros quadrados aqui em Praia Grande, ao lado do cemitério municipal. Nunca vi nada igual essa estrutura. A USAM, que completará no próximo ano 50 anos, né? Fazendo história aqui na nossa região. Eu gostaria de parabenizar toda a família USAM, família Rodrigues, que realmente se empenha demais. É impressionante, vale a pena vir conhecer o lugar. Olha, eu queria cumprimentar, através de vocês, aí a Kátia, Manolo, né, que são os responsáveis por tudo isso. Vocês fazem parte da diretoria, estou impressionado com a estrutura. Parabéns aí por essa história de quase 50 anos, só crescendo, crescendo e oferecendo o melhor
para a população da Baixada Santista. Parabéns. Nós que agradecemos, João, e como você falou, em nome dos grandes gestores, né, do seu Manolo e da doutora Kátia, a gente só tem a agradecer porque a idealização desse projeto veio deles, né? Então a gente está só auxiliando para que isso se torne realidade. Então eu também peço para que todas as pessoas, né, que têm a oportunidade de conhecer o complexo estejam satisfeitas e é o nosso principal objetivo. Consegui falar com ele, Manolo Rodrigues Gonzalez. Ele é empreendedor. Os pais começaram com a fábrica de urnas, certo? E com velório também? Com funerária. Sim. Uhum. E na minha fase de administração, introduzi os planos funerários. Exatamente. Olha, e hoje está consolidado, é um sucesso, cresce a cada dia. Realmente muito bonito. E hoje ele está consolidando mais ainda esse plano, abrindo aqui essa unidade em Praia Grande, aliás, uma cidade, a cidade que mais cresce do litoral paulista, não é isso? Uhum. E você, vendo isso, montou essa estrutura fantástica. Nós analisamos, falamos, vamos fazer o laboratório do que nós pensamos que é um bom atendimento, do que é um bom equipamento para a cidade. E nos próximos anos, aí, nos próximos 2, 3 anos, vamos replicar tudo isso na Baixada. Para São Vicente, inicialmente, depois São Vicente, Santos. Olha, acho que as cidades merecem, né? Porque é uma homenagem que você faz às pessoas que se vão, né? E aqui você fez uma estrutura maravilhosa. Eu fiquei impressionado. Aliás, o Manolo, por formação, é arquiteto, então ele tem muita participação aqui. Você tem uma equipe, né, que te ajuda. Conseguiu, sem exageros, fazer uma coisa sóbria, de bom gosto, e que todo mundo que perde alguém que ama, com certeza gostaria de velar num espaço como esse, que realmente está muito bem estruturado. São 6 salas, né, de velório, tem um espaço ecumênico também muito bem montado, com móveis de primeira qualidade, estrutura fantástica, essa área comum. Olha, fantástico mesmo. Além do... Isso é mais um benefício para o associado OZAM. Lógico, tem um plano OZAM e o associado OZAM vai ter benefícios aqui. Ah, sem dúvida. O que nós queremos é, com esse tipo de equipamento, é passar a confiança para que as pessoas acreditem na empresa e participem do nosso plano, né? Mais ainda, né? Porque as pessoas já acreditam, uma marca forte, completa no próximo ano 50 anos. E olha, realmente impressionante a estrutura. Manolo, parabéns aí por essa história aí. Obrigado. E você sempre vendo na frente, montando coisas com esse porte aqui. Parabéns. Obrigado, obrigado. Organização Social de Ataúdes Nova, OZAM, que já é um sucesso, vai completar 50 anos e tem como diretor comercial Fábio Garibe, que também é diretor comercial da OZAM Seg, uma das empresas do Grupo OZAM. Parabéns, viu, por essa estrutura, por tudo isso. Mais credibilidade ainda para essa marca que completará 50 anos no próximo ano. Com certeza, João. Um momento de muita alegria para nós estarmos entregando um empreendimento como esse para a Praia Grande e para toda a população da Baixada. Né? Realmente é uma... É um diferencial nosso, nós estarmos atentos a todos esses investimentos que nós viemos buscando ao longo desses 50 anos dentro da Baixada. Então, nesse momento, é muita alegria a gente entregar toda essa estrutura ao nosso associado. Não só associado, mas também o público geral, né, que queira um espaço como esse para se despedir de uma pessoa querida. Sim, na verdade, esse complexo velatório hoje atende toda a população de Praia Grande. Então, obviamente, nós temos todo o interesse no nosso associado, na satisfação, na qualidade, toda a excelência que nós entregamos a eles, mas esse complexo está montado hoje para atender todos os munícipes. Exatamente. Olha, agora as pessoas estão se perguntando, eu já falei algumas vezes aqui no programa, eu sou associado OZAM e olha, sempre que precisei, né? Ela esteve presente, deu todo o amparo, toda assistência. Impressionante. E as pessoas que não conheciam, tiveram contato com esse serviço,
imediatamente fizeram adesão, né? Que na verdade é um plano de assistência familiar, que chega um momento em que você perde um ente querido, né? Vocês tomam toda a providência. Eu queria que você explicasse, como diretor comercial, como funciona o Plano Ozônio. Exatamente, João. Assim, a primeira característica é a prevenção. Então, o que a gente sempre busca é que as pessoas adquiram o Plano Ozônio preventivamente. Esse é o melhor momento para aquisição, porque você se previne de um eventual falecimento dentro do seu grupo familiar. Ocorrendo o óbito, nós temos toda uma estrutura montada com central 24 horas, uma equipe especializada de atendimento, toda uma frota renovada de veículos e toda a estrutura dos centros velatórios que hoje a gente dispõe. E com isso, nós geramos todo um atendimento diferenciado para essa família, que nesse momento ela já está transtornada pelo próprio evento, né? O evento em si da morte, da perda, já causa um transtorno. Então, a nossa missão como empresa é minimizar esse transtorno emocional, financeiro. Então, a finalidade, a missão do nosso produto é entregar a excelência no atendimento, minimizar o impacto financeiro e emocional a esses familiares, né? Sempre com a tradição da Marco Ozônio. Exatamente. E o procedimento é simples, né? Ou seja, de posse do atestado de óbito, certo? Você liga para a Ozan. Na verdade, assim, a gente sempre orienta a família num primeiro momento da iminência do óbito, comunique a nossa empresa através da nossa central 0800. Por quê? Porque nossos funcionários estão capacitados a prestar toda a orientação. E tem um suporte jurídico e psicológico também. Sim, então, nossa equipe está totalmente preparada para auxiliar a família nesse momento. Inclusive, o corpo jurídico da empresa também está à disposição, caso faça alguma orientação necessária. Exatamente. E o que contempla, por exemplo, esse plano? Que você paga mensalmente ou bimestralmente? Inicialmente, você adquire o contrato através de um pagamento mensal, com 12 parcelas. Uhum. E após essas 12 parcelas, você paga trimestralmente uma manutenção. São valores mínimos, né? São valores pequenos. Hoje o associado encontra nosso produto a partir de R$ 70,00 em entrada, mais R$ 70,00 mensais no carnê. Após esse carnê, ele contribui trimestralmente com R$ 64,00 de manutenção. Só que o plano tem característica familiar. Uhum. Então esse valor é abrangente. É abrangente. Você dilui ele entre o seu grupo familiar. Hoje o nosso plano contempla o cônjuge ou companheiro, seus pais, seus sogros e todos os seus filhos solteiros. Exatamente. Ali, lembrando também que esse plano contempla, que são coisas que você tem que adquirir, o ônus, né, desse momento, que é a urna, flores, vocês encaminham café, bolacha para o velório. Exatamente. Então, traslado. Toda essa parte dos itens, traslado, documentação, a remoção dentro do município, fornecimento da urna, coroa de flores, tudo isso está contemplado no contrato. Exatamente. Olha, realmente é muito bom, eu recomendo para todos vocês. Eu tenho já, infelizmente, né? Usei, mas foi muito bem atendido, muito satisfatório mesmo. Todas as pessoas elogiaram bastante. Como eu falei, ele também é diretor comercial da Ozanseg, que é uma das empresas do Grupo Ozan. Eu também sou cliente, né? Faço seguros com o Fábio, um atendimento perfeito, uma assistência 24 horas praticamente. É verdade, João. A Ozanseg Corretora de Seguros é outra empresa do grupo. Ela já voltada ao segmento do mercado segurador, planos de saúde, odontológico, previdência privada, consórcio. E tudo isso também focado sempre no associado da Ozan. Exatamente, olha, atendimento sensacional com a qualidade do Grupo Ozan. Fantástico. Bom, gente, nós estivemos nessa manhã aqui para a inauguração do Complexo Central Funerário e Velatório aqui em Praia Grande, da Ozan. Impressionante a estrutura, maravilhosa, vale a pena vir conhecer e conhecer um pouquinho mais do Plano Ozan. Associado Ozan aqui tem um bom desconto e esse espaço está aberto para todos os munícipes que quiserem usufruir desse espaço aqui maravilhoso. Prazer em ver e parabéns aí pela contribuição que você dá ao Grupo Ozan. Obrigado, João. In my heart.